recitando 3 veces. Thank you.
course. Thank you.
15, né? Thank you.
acho, também. É, eles fizeram um no meu e agora a gente fez três. Três, um. Thank you.
iguais. Muito iguais. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Gurizada erra essa bola aí. Bate e deixa na rede. Vai, é? Eu? Vai, então.